indumentária de um piloto está muito longe do que o cidadão normal pensa. Ele é super protegido. A ameaça do fogo está sempre presente. Por isso, eles são obrigados a usar, não importa a temperatura ambiente nem dentro do carro, roupa pesada, roupa anti-chamas. Quem vai detalhar tudo isso para a gente é Ricardo Maurício, um campeão da Stock Car, ou melhor, um bicampeão da Stock Car, que nesse fim de semana luta pelo terceiro lugar. Ricardo, muito obrigado pela sua presença, pela sua ajuda. Mostra aqui ao nosso espectador qual essa câmara de calor que você usa. Na verdade, vamos começar pelo capacete, vamos começar aqui. A gente usa o capacete. Ele tem um tecido totalmente diferente, que é um tecido de Nomex, né, que é anti-chama, então ele prolonga, lógico, se pegar fogo, ele prolonga até atingir a pessoa. Você tem, lógico, a validade do capacete. Aqui dentro já vai na parte um pouco técnica, aqui no rádio, para ver aqui o rádio comunicador, que a gente coloca esse fone de ouvido aqui na nossa orelha, e daí a gente tem toda a comunicação com o box. Esse aqui conectando o carro, então a gente está o tempo inteiro aí se comunicando, fazendo as estratégias com os nossos engenheiros. Isso aqui, na verdade, é uma entrada diária. A gente tem um pequeno cooler dentro do carro. Não chega a ser um ar-condicionado, mas é um ar-condicionado razoável, que acaba ventilando um pouco a nossa respiração. Para quem não conhece, o Stock Car, ele chega a 50, 55 graus mais ou menos dentro do carro. Então acaba dando uma refrigerada, ajuda bastante aí no fôlego durante a prova, para que a gente tenha aí uma melhor concentração. A gente coloca o rádio. Logo em seguida a gente tem a balaclava, que é aquela touquinha anti-chama. Então, na verdade, a gente tem isso daqui que começa a nos proteger, e depois vem o capacete. Tem a luva, protege a mão. Esse aqui é o Vans, que na verdade ele vem preso no pescoço. A gente coloca ele aqui. E daí essas duas fivelas aqui, elas prendem no capacete e faz com que o cinto de segurança fique preso aqui. Então, numa batida frontal, nosso pescoço ele trava. Ele não tem problema de ter algum problema aqui na cervical, no impacto frontal muito forte. Eu não estou agora, mas a gente tem uma camiseta anti-chama também, que é de Nomex. O macacão também é uma camada bem grossa aí de Nomex, que também é para prevenir o fogo. A gente tem ainda com a calça aqui, ó. Essa aqui é uma calça também de Nomex. Tá? Uma calça que a gente tem que usar, meia e sapatilha. Então, na verdade, essas são as nossas nossa indumentária aí para proteger do fogo, que a gente espera nunca acontecer. Já pegou fogo uma vez meu carro em Tarumã, mas consegui sair rapidinho. Ainda bem, graças a Deus. É isso aí. Ricardo, muito obrigado. Valeu. Então, só uma correção. Eu quando falei, quando apresentei, eu falei que ele ia lutar pelo terceiro lugar. Engano meu, ele vai lutar pelo terceiro título. Nossa, vamos tentar até o final. Tamo junto. Obrigado. Obrigado.